Será que se eu não fizer o agrado pro Exu hoje, será que ele vai ficar bravo comigo? Você já se perguntou isso? Vamos falar um pouquinho a respeito disso no vídeo de hoje. Oi, seja muito bem-vindo. Se você é novo nessa página, muito obrigado por estar assistindo esse vídeo. Convido você a assistir ele até o final para você não perder nada e também deixar aqui embaixo a sua dúvida ou o seu comentário ou o seu axé para que essa plataforma entenda que você gostou desse conteúdo e te recomende os nossos próximos vídeos. Não esquece também de compartilhar com algum amigo que possa ser interessante essa informação. Olha, será que se eu não fizer o agrado do jeito que estão pedindo, no momento que estão pedindo, o Exu vai ficar bravo e ele vai me abandonar, vai virar as costas para mim? Isso acontece? Quando a gente fala de Exu e Pombagira, ainda existe muito essa questão de que as pessoas julgam, associam ele a alguma coisa ruim. É aquela coisa que, nossa, se eu não fizer agora, vai dar tudo errado na minha vida, ele vai me atrapalhar, vai fazer com que tudo fique do avesso. E na verdade, Exu e Pombagira são entidades de luz que também trazem esse aprendizado de que o livre-arbítrio deve ser respeitado, as condições das pessoas. Eles são como um grande amigo, uma entidade que sempre está presente nos nossos momentos difíceis. Porém, que se nós falharmos e fizermos alguma coisa com intenção de machucar ou de ferir qualquer outro próximo, eles são os primeiros a nos chamar a atenção e nos cobrar por essas falhas. E não pode se dizer ou se considerar como uma falha você não fazer um agrado ao seu Exu. Isso não se enquadra, isso não tem sentido. Se fosse assim, então aquela pessoa da China que nunca ouviu falar em Exu e nunca fez um agrado a Exu, ela teria a vida dela toda destruída, porque essa entidade não teria misericórdia e faria tudo por sua vontade, por simplesmente querer. Não é assim que funciona. Exu é uma entidade de luz. Se você não fizer o agrado para ele agora, você pode fazer depois. Se você não tiver condições de fazer o agrado para ele agora, ele vai compreender. Mas e se eu te disser que você sempre vai conseguir agradar essa entidade? Sempre, sempre, sempre. Porque muitas pessoas confundem. Acham que o agrado é uma bebida, acham que o agrado é um cigarro, acham que o agrado é uma vela. Mas isso só são elementos magísticos facilitadores, que te ajudam a alcançar uma determinada vibração. O principal elemento é a sua fé e a sua oração. Portanto, sempre que você precisar ter essa comunicação, essa ligação com essa entidade, faça uma oração vinda do coração. Converse francamente, diga aquilo que te aflige, diga aquilo que você não gostou e diga aquilo que você gostaria que acontecesse e, principalmente, agradeça. Agradeça por ele estar na sua vida, porque eu digo, com certeza, a minha vida estaria muito pior se não fosse a interferência de Exu. Sim, muitas coisas deram errado, inclusive recentemente. Passei por uma onda de problemas, porém, eu tenho convicção profunda de que se Exu não tivesse atuado, coisas muito, mas muito piores teriam acontecido nesse momento. Portanto, agradeça. Exu é como se fosse um pai. Ele está sempre ao seu lado, um grande amigo, aquele com quem você pode conversar e falar sobre tudo. Ore, isso é tudo que ele espera de você. É muito importante ter em mente que a melhor oferenda que a gente pode oferecer a Exu é ser uma pessoa melhor, é ser uma pessoa que possa orgulhar ele. Não adianta você ter a sua oração, praticar a sua fé e fazer o seu pedido, a sua devoção, mas no dia a dia você prejudicar o coleguinha do trabalho porque você não foi com a cara dele. Ou você prejudicar algum parente porque você tá com alguma raivinha. Não adianta. Tentar ser uma pessoa melhor é a melhor coisa que você pode ofertar para o seu Exu. Então trabalhe nisso, melhore como pessoa, sem comparativo com outras pessoas. Seja melhor do que o que você era ontem. Isso
é suficiente para isso. Você gostou desse conteúdo? Eu tenho muito mais conteúdo para ofertar para você. Então aqui nessa página você pode aí dar uma rolada que vai ter muito mais vídeos interessantes que vão te ajudar a esclarecer tudo sobre a Umbanda. E você também pode acessar o meu curso tudosobreumbanda.com e ficar por dentro do que a Umbanda pode transformar na sua vida. Muito axé e até o próximo vídeo.